verdade. Madriane, qual é o maior desafio hoje de ser esposa de pastor? Eita, já disseram aqui, já disseram aqui no podcast que é o pastor Fábio que manda em casa. É, certeza, né? Eu acho assim, pra mim, eu não vou generalizar, né? Porque eu acho que cada um tem uma dificuldade, uma limitação, né? Pra mim, o pior desafio, assim, é as comparações que são feitas entre você ou outra mulher de pastor, ou outras pessoas... Entendeu? Para mim, a pior coisa, assim, para mim, é a comparação. Porque nem se você pegar todas as mulheres de pastores que você conhece, nenhuma vai ser igual à outra. Na minha família, a minha mãe, meu pai é pastor, a minha irmã, até o pastor Fábio esteve pregando lá, minha irmã é esposa de pastor, e eu tenho muitas mulheres que... Vamos assim, pastoras na família, né? Sim! Pega o rosto do pastor Fábio aí. Eu não vou me manifestar. Pastoras carinhosamente, amor. É. Né? Carinhosamente falando. Tá e bom? Cada um, assim, tem um jeito, né? Cada um tem um jeito. Então, eu acho assim que a gente tem que respeitar o limite da pessoa também, né? A gente... trabalha conforme Deus chamou a gente para trabalhar. Eu tenho um jeito de ajudar o meu esposo na igreja, ajudar a igreja a qual nós estamos, né, na responsabilidade. E eu acho muito difícil essa tipo assim, você tem que ser igual a fulana. Eu acho isso muito complicado. A comparação, ela é terrível, né? Na comparação, você... acaba destacando alguém e diminuindo o outro, entendeu? A gente acaba se autocomparando, né? A gente acaba se autocomparando, infelizmente. Infelizmente, é a gente acaba... Eu vejo assim, a gente se pega, né? Nossa, eu queria tanto ser assim, depois eu falo, não, mas eles não chamam pra ser assim. Eles chamam pra ser como eu sou, né? É. E essa comparação é terrível, tanto quanto aqueles que comparam a gente, quanto nós nos comparamos com alguém também. Por isso que o apóstolo Paulo disse, né? Cada... um no corpo tem uma função e não pode diminuir nenhum dos membros. O braço é melhor que a perna é melhor que o braço. Cada um tem uma função ali. O espírito opera em todos de forma diferente. O espírito é o mesmo, né? Mas não é fácil. É desse jeito. Eu acredito na minha geração. Fui escolhido dar essa nação. Eu acredito na minha geração. Fui escolhido para mudar essa nação.